9 de maio de 2013, Apucarana, Paraná. Até onde pode ir o amor de uma mãe? Até onde pode ir o amor de uma mulher. Célia Forte mostraria para o mundo que os laços de família podem ir muito além de um título de novela. Mãe de Jéssica, Célia amaria muito mais a ela que a filha. Amaria muito mais o genro que aquela que trouxe ao mundo para ser sua maior inimiga. Célia e o genro Bruno estavam dispostos a viver um grande amor proibido e para isso não poderiam ter Jéssica pela frente. Eu sou Beto Ribeiro e este é o Crime S.A. Especial Caso Comentado Olá, sejamos todos muito bem-vindos. Por favor, não deixe de se inscrever, curtir, compartilhar, ligar o sininho, marque nas suas mídias sociais, nos marque a todos nas suas mídias sociais. Se puder, seja membro, se não puder, tá tudo certo. Daí você venha comigo até o final dessa história. Que é uma história de novela, uma coisa muito louca. Quem assistiu Laços de Família, a novela do Manuel Carlos lá, eu acho que era 2000, pode ser? Não lembro, era a Estrada do Janequini, ainda dava, ainda dava umas oiadas assim, novela. Mas é, a famosa, a, a Vera Fischer, a lindíssima Vera Fischer. Fazia a Helena, o único nome que eu lembro, porque Helena Manuel Carlos, Manuel Carlos Helena tem que ter uma Helena. E a Helena, no caso, era a Vera Fischer, que tinha uma filha que era a Carolina Dickmann. E, por, e, e a, a Helena vai se apaixonar pelo Reinaldo Gianecchini. Então, tinha uma discussão da mulher mais velha namorando um o menino mais novo. E só que depois, quando eles estão namorando, a filha, que é a Carolina Dieckmann, que faz o papel, a atriz belíssima também, vai pegar para ela o Reinaldo Gianecchini, que era um deus naquela época. Ainda é um deus, mas naquela época ele estava chegando, ninguém conhecia. Então, todo mundo queria mesmo era ficar com o príncipe encantado. Então, existia essa troca. A mãe, que namorava... Um cara acaba sendo trocada pela filha que fica com o ex-namorado dela. Mas ali não tem morte, né? Tem drama, tem isso aqui, mas morte não tem. Eu fui entrevistar, chegou a uma pauta lá, o Alain mandou uma pauta, muito obrigado, Alan sempre. O nosso produtor, ele mandou uma pauta, achei interessante, não conhecia a história. E eu entrevistei o um delegado, que foi o delegado-chefe, depois dos, dos dois primeiros meses de investigação. Ele entra, e ele toma a investigação e ele teve até muito próximo das personagens principais, e eu fiquei impressionado, eu não conhecia essa história do Paraná. Então, depois que eu entrevistei ele, eu falei, não, primeiro eu vou fazer um caso comentado. Então, eu tô fazendo esse caso comentado aqui, que traz a, a, a relação da novela, só que com o final que a vida, eu sempre falo, que é a pior das roteiristas. Ela não vai ter pena de mãe, filha e de absolutamente nada. Ela não vai jamais impedir que as pessoas pensem o que querem pensar. Uma vez que somos todos humanos de fato, ou são desumanos de fato. Essa história é a ligação entre Célia, Jéssica e Bruno. Célia é mãe de Jéssica, Jéssica é casada com Bruno. Mas Célia e Bruno vão ter um, uma relação, um amor fatal que vai determinar a morte da Jéssica. Ou seja, o marido da Jéssica mata a esposa para ficar com a sogra. Vamos falar dessa novela da vida real. Eu falo que a roteirista da vida real ela é terrível, porque ela não tem limites de absolutamente nada. Nesse caso, são três personagens principais que se interlaçam e se interligam o tempo inteiro: a Célia, a mãe, Jéssica, a filha, e Bruno, o marido da Jéssica e Genro da Célia. Bruno e Jéssica quando a Jéssica morre, em 2013, esse crime é de 9 de maio de 2013, aconteceu numa cidade no interior do Paraná chamada Apucarana. Quando o Bruno e Jéssica se conhecem, eles deviam ter ela mais ou menos, ela entre 15 e 16 anos e ele 20 anos, porque eles se conhecem seis anos antes de tudo. Muito um pouco antes, pouco antes, um, bastante tempo antes da morte dela. Eles conhecem, namoram, casam. O Bruno a, a, ele era vendedor e estudante de direito, quando tudo acontece, a Jéssica também, ela devia estar fazendo alguma coisa ali também, mas eles tinham uma coisa, inclusive, de irem muito para o Paraguai, o Bruno e a Jéssica, para comprar bugiganga e vender, para fazer. Então, eles deviam ser meio que também tem alguma coisa de venda é ali, dessas coisas que o povo traz para o Paraguai para vender. Então, eles já tinham o hábito, porque isso é importante, eles já tinham o hábito de ir ao Paraguai, fazer compras e voltar, tá? Guarda essa informação porque isso vai ser, inclusive, usado de possível ideia para esse crime tão macabro que foi construído, em princípio, pelo que o Ministério Público é, afirma e pelo que foi julgado, macabro, criado entre sogra e genro. Para a morte de uma mulher que era filha e esposa. Então, guarda essa informação que eles tinham esse hábito de ir até o Paraguai para fazer essas compras desses produtos e depois venderem. A Célia, pelo que é contado pelo delegado. Ele. É... A Célia tinha muitos bens. A Célia, o marido, eles tinham bens. deviam ser milionários, uma coisa é você ter muitas casas no interior, outra coisa é você ter muitas casas em Nova York, né? Mas eles tinham vários bens, eles tinham vários imóveis, eles tinham alguma coisa que eles já tinham conseguido construir ao longo da vida. A Célia, quando tudo acontece, tinha 46, 47 ou 48 anos, depende da matéria que você lê. Mas era, ela era uma mulher jovem, uma quarentona jovem, muito bonita também, como a filha, e ela. Só que se você parar para analisar, quando ela conhece o Bruno, ela devia ter lá para os seus 38, 39, e o Bruno 20 anos de idade. Porque tudo começa quando começa. A, a, a relação deles foi descoberta depois, mas o início, o olhar, o desejo, ele não começa no primeiro beijo, ele começa no primeiro encontro, na primeira visão. E principalmente é, é muito terrível quando você imagina quando a mãe deseja o, o, o marido, o homem da filha, assim como a filha desejar o marido ou o namorado da mãe. Isso é. Nossa, pode ser também do pai com a filha, que nesse caso é mãe com filha. E é terrível porque você imagina o seguinte, né? É, é todo aquele amor incondicional que uma mãe deveria ter pela filha, ele vira, na verdade, uma grande competição. É uma competição de tudo: do tempo, da idade, da beleza, do desejo, do despertar naquele que está com a minha filha o desejo por mim. É muito, eu digo assim, que no Eu acho que todo mundo está errado, mas pior para mim é uma mãe pegar o marido de uma filha. Ela é a mãe, gente, ela é a mãe, ela é o ser maior de tudo. Ah, mas ele é marido, ele é... Não, não estou falando disso. Estou falando de mãe. Mãe é mãe. Mãe é aquela que levanta o fusca para tirar o filho debaixo dela, entendeu? Mãe não olha o namorado da filha, o marido da filha, com olhar. Ele. ele pode olhar e falar assim: tá louco, garoto, passa fora daqui, você quer destruir minha família, e ainda pega filho e fala assim, você é um vagabundo, hein? Sai disso. Porque você tá querendo pegar a tua mãe, imagina que ele não pega por aí. Então sem esse descompasso dentro dessa história, que você já percebe, é que com certeza tem uma relação ali de disputa, de, de narcisismo. Eu não sou psiquiatra, não sou absolutamente nada disso, mas dentro de um desenho, se eu fosse escrever uma ficção em cima disso, estaria ligado com certeza um desejo da competição feminina. E isso é muito claro, né? Nesse caso, porque afinal de contas a mãe... Pega o marido da filha e, junto com o marido da filha, desenvolve a morte da filha. Então, é assim, é o, é o tirar totalmente dela para ainda ficar com a neta. É uma coisa muito louca. Você percebe onde vai a maldade? Onde vai o desejo por ser o outro? É, a inveja, a determinação de colocar uma pessoa no mundo para ser a sua pior inimiga? É uma coisa muito, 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 muito... É, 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 é muito, muito neurótico isso. Então, por isso que eu falo de terapia desde o começo da vida. Mas... A Célia, que tinha lá os seus bens e ela tinha a possibilidade de ajudar os filhos. Quando o Bruno casa com a Jéssica, eu não sei como foi esse casamento, porque ninguém conta. Eu não sei do seguinte sentido, foi muito incentivado pela mãe? A mãe incentivou demais a filha a casar com o Bruno. Esse casamento acontece de uma maneira tranquila, natural, num caminho a ser feito no dia a dia da vida, ou existia, inclusive já pela parte dos dois. Essa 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 crueldade de fazer com a Jéssica, de, de ela ser a, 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 a idiota do meio, teria tudo isso? Como foi, né? É, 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 estar vendo a sua filha casando com aquele homem que você quer ter e talvez você queira ter apenas por ele ser o marido da sua filha. Se ele estivesse andando na rua, você não ia, nem ia olhar para ele. Então, e como é para o cara que está casando com a Jéssica de olho na sogra? Porque além de tudo é uma mulher que tem o dinheiro. É uma coisa muito você vê que se mistura tudo nessa história: o poder, o dinheiro, o, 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 o desejo cruel de machucar alguém, o desejo de fazer do outro um idiota, o prazer pela mentira. É uma coisa que não nasce naquele momento. É algo que eu gostaria muito de entender. Que, qual é o gatilho qual é o estalo qual é qual é, qual é o... quando foi a primeira vez que a mãe da Jéssica olhou para o namorado da Jéssica com desejo Esse foi o único esse foi o primeiro é... a Jéssica percebia não percebia é... os outros namorados da Jéssica se teve porque ela caso ela conheceu ele muito menina né, com 15 16 anos se ela teve outros namorados eles percebiam algum comportamento na, na, na pseudo sogra, de competição com a filha, de desejo por ele, e de novo, não é o desejo por ele ser o Roberto, ou no caso o Bruno. É por ele estar namorando a filha dela. Tira a pessoa, o desejo vai continuar pelo, pela, pelo aquele enlace, pela aquela aliança. Eu já entrevistei vários filhos de mães narcisistas, não estou dizendo aqui que ela seja, porque eu não tenho qualificação nem qualidade técnica para falar. Mas me lembra muito, por exemplo, a história do Cadu, que está aqui, o Cadu Magalhães. É, cuja mãe fazia, inclusive, é, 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 a predileção por um filho a deterioração do outro. Então ela colocava, inclusive, filhos entre, é, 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 entre brigas. O que eu digo? Porque a Jéssica tem um irmão. Esse irmão e ela eram muito amigos. É, uma tristeza que eu já adianto aqui: a Jéssica morreu e morreu sozinha e sozinha está, porque ninguém chorou por ela, praticamente. Apesar da mãe ter ido, inclusive, no velório, ninguém chorou por ela. E você vai é, é, perceber isso quando eu te contar o final de tudo. Então você vai ter que vir comigo até o final para entender por que, que a Jéssica hoje é apenas um caixão num cemitério. Você vê em relações familiares o amor e o ódio na mesma moeda, o desejo e, e, e a frustração, o, o, o absurdo e o mais profundo. É a mais profunda empatia de uma mãe pela filha ou pelo filho, também, ao é mais profundo descaso. Relações familiares, elas existem. Elas são é, terríveis. Só que cabe à pessoa, de repente, desistir da sua própria família. No caso, a Célia, a mãe, e o Bruno, o marido, resolveram que a Jéssica precisava sumir. Sumir para que os dois tivessem uma relação é, feliz. Uma vez que a Jéssica, infelizmente, inclusive, já tinha até descoberto os dois e aquilo impossibilitava de eles até brincarem diamantes, porque, afinal de contas, quando a Jéssica sabe, o mundo um pouco desaba. Jéssica é, fica com o Bruno durante seis anos de, de relação total, o Bruno e ela com uma filha já com quatro anos, casados há quatro anos também. Eu não sei se ela casou grávida, se ela não casou grávida, o motivo, é aquilo que eu já falei um pouco antes. Mas o fato é que ela tinha uma filha de 4 anos, uma menina muito nova, tendo uma criança. A mãe, totalmente zelosa, vira e fala: Vou ajudar minha filhinha, ajudo a mamãe, ajudo ajudo ajuda netchonha. O Bruno, à época, estava trabalhando de casa. Quando isso lá em 2002. O, a relação deles começa quando a menina nasce. Eu já ouvi dois anos, quatro anos, mas o delegado que eu entrevistei me relata que ele assistiu uma relação de quatro anos, comprovada, inclusive, pelo que ele me explica, em provas e tudo mais. Então a menina nasce, a relação começa. A Jéssica, depois da sua licença maternidade, ela volta a trabalhar. Ela estava trabalhando alguma coisa, estudando alguma coisa, ela volta para o seu cotidiano normal. E o Bruno tinha no cotidiano dele trabalhar de casa. A Célia, então, a mãe da Jéssica, ia cuidar da neta na casa da Jéssica. Na casa da filha. Casa essa que era da Célia. Ou seja, a mãe, que tinha alguns imóveis, inclusive determinava onde a filha ia morar com o marido e com a neta. Claro, está ajudando, pô, qual pai e mãe que tem um imóvel que não pode ajudar seu filho? Todos ajudem, mas será que ali, inclusive, já não é uma forma de dominação financeira? Em cima dele, em cima dela, em cima de todos? Porque aí ela determina até onde o cara vai morar. Ou seja, se é perto ou longe de mim, né? Então ela ia, todo dia, ela ia é, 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 cuidar da neta. E nesse momento, segundo um, segundo outro, ali eles começam a ter uma, uma, um, uma relação sexual, uma relação afetiva. Eles são amantes, viram amantes. É, e, e eu vou falar uma coisa, eu não sou moralista, eu acho que é, cada um faz o que quiser da sua vida. Só que a pior coisa que tem na traição é você fazer o outro de idiota. Você não quer mais, você. É, tá afim de... de, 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 de Uhuhu, tenha a sua relação aberta, do jeito que você quiser. Agora, você se utilizar do outro como ponte do prazer que você tá tendo, porque quem trai, fazendo do outro é, é, é um, um corno, um, um idiota, o, aquele que não sabe nada, quem trai, trai e o prazer, o fermento do prazer está em sacanear com aquela pessoa. Não me venham dizer... Não. Você sabe que o outro está sendo feito de imbecil. No caso da Jéssica, dentro da casa dela, casa essa dada pela mãe, com a mãe dela, que é a dona da casa usando a cama dela. Ou seja, a mãe dorme com a sogra dorme com o genro na cama onde a filha dela dorme com o marido. É de uma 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 tristeza de, Eu imagino quando a Jéssica percebeu isso, porque você é a traição máxima, né? É assim, ela, ela não tem nem é assim. Ela, é, é a mãe com o marido, na cama dela. E se utilizando da filha. E fazendo, na ausência da Jéssica, o lar perfeito. Olha só, você já imaginou se você fosse minha esposa e mãe da minha, da minha filha? Seria tão melhor? Porque, inclusive, isso o Bruno falava para a Célia. Segundo a Célia diz, e segundo tem ali relatos das conversas dele, de que ele, Bruno, preferiria muito mais que a Célia, além de esposa, fosse mãe da filha dele. Porque ela, como mãe, era muito melhor que a filha. Imagina uma. Não dá. É uma coisa assim. Como uma mãe ouve uma coisa dessas? De um cara falando da sua própria filha. Entendeu? É, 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 é de um escárnio, é de uma risada muito dolorida. Principalmente para quem é o objeto da mentira. Principalmente para quem é o objeto da enganação. Quantas e quantas vezes a Jéssica devia estar na sala e eles estavam se dando um beijinho rápido na lavanderia? Quantas e quantas vezes a Jéssica foi tomar banho e eles davam aquela rapidinha ali no meio da sala? Quantas e quantas vezes a Jéssica chegava em casa e não sabia que naquele lençol que ela ia deitar, ali tinha deitado a mãe e o marido e tinham feito um sexo rapidinho, gostoso, durante a tarde inteira. Do lado da filha dela, próximo a tudo. Quantos natais, aquele abraço de Feliz Natal, era corpo encostado em corpo, e ela sendo feita de idiota? É óbvio que o pai da Jéssica também é uma outra vítima. Porque ele também é o, o, a pessoa enganada pelo outro lado. Mas ele era enganado pela esposa fora da casa dela, né? Fora da casa dele, inclusive. Tem um momento que a, a, a mãe da Jéssica se separa do pai. A Célia se separa do pai. E ela vai morar com os dois. Ou os dois vão morar com ela. Ou seja, naquele momento inclusive. Se forma a família ideal com um peso morto ali dentro que é a Jéssica. Porque se uma coisa, assim, a mãe ia todo dia para casa da Jéssica, ficava ali com a filha, quando a Jéssica chegava, às vezes até comia uma pizza embora, dormir pelo menos. Era só um momento daquela família realmente estabelecida que era um Bruno, a Jéssica e a filha. Quando eles passam a morar juntos, a Jéssica, o Bruno e a Célia, e a filha da Jéssica, a neta da Célia, que em disputa para ver até quem é a melhor mãe com essa criança, com certeza, deve ter tido, você é, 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 é saca que ali foi um, um balão de ensaio. Olha como é muito mais gostoso quando a gente pode acordar junto. Olha só que delícia, de repente, sabe aquela esbarradinha da, da manhã no primeiro escovar dos dentes? De repente, aquele cabelo descabelado, mas eu te acho uma loucura. É uma coisa assim, ali foi um balão de ensaio já, da relação que eles poderiam ter. Se eles tivessem hombridade, é, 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 eles chegavam para todo mundo e falavam, é o seguinte, gente, aconteceu um horror, eu sei que vocês vão odiar a gente, minha filha, eu te amo, mamãe, te amo. mãe te ama mamãe, mamãe, para sempre. Mas aconteceu. Eu e o Bruno nos amamos, queremos ficar juntos, a gente vai seguir a nossa vida, a gente vai viver nós dois. É, não vamos brigar por nada, o dinheiro é todo seu porque o que a gente quer é ver nosso amor, então o nosso amor vai bastar, a gente vai viver, a gente vai para outra cidade, a gente vai ser só nós dois. Sorry, baby, baby, sorry, mas eu não vou ficar com vocês. E eu não quero fazer ninguém mais de imbecil porque isso está me maltratando. Isso não acontece. Isso não existe. Em dezembro de 2012, dezembro, um pouco antes, porque se ela morre em maio, o delegado me fala que nove meses antes da morte dela, em 9 de maio de 2013, nove meses antes, existe uma gestação para a morte dela. A Jéssica descobre, não sei se eles lembram, que hoje é o WhatsApp, né? WhatsApp, Telegram, até torpedo e tal. Não antigamente, é que não é nem Torpedo, é o Messenger do, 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 do iPhone. Antigamente, que já é antigamente, porque esse caso já tem 10 anos, na verdade, quando ela descobre 11 anos, mais, né? Porque a gente está em 2024, então já são 12 anos. Em 2012, um determinado mês, a Jéssica vê o computador aberto do Bruno, do marido dela, e vê as conversas que existiam entre Bruno, marido e Célia, mamãe, que eram conversas. Longuíssimas pelo MSN. Vocês lembram do Messenger? Que era da Microsoft, que era o pré-WhatsApp. Pré, pré aquela coisa que quando a marca pede o bonde e, e pede tudo. Se eles tivessem antecipado aos aplicativos, não teria existido o WhatsApp, sabe aquela coisa? Assim como se um dia o Yahoo tivesse sacado mais rápido, não teria existido o Google. Mas o MSN era o que a gente usava. Também tinha o ICQ, o ICQ. Isso é mais antigo, mas ainda você tinha alguém que usava. Mas se utilizava muito o Messenger. Para conversar, para essas conversas rápidas que a gente tem hoje pelo WhatsApp, mas pela tela do computador. Não existiam ainda os smartphones, como tinha já iPhone, mas não era essa, né, essa coisa de ter todas as marcas que tem um smartphone. E ele pega as conversas, ele não, ela pega, Jéssica pega as conversas entre o marido e a mãe dela, e lê, e descobre, naquele momento, que a mãe era amante do marido dela. Ali a casa cai para Jéssica. Uma menina muito nobre, ela devia ter 21 anos. É assim: é, imagina a é hecatombe emocional que essa moça não teve. De imaginar tudo isso que eu falei antes, ela deve ter visto passar na frente dela. Se sentir um idiota não é agradável para ninguém. Agora, se sentir um idiota sendo usado pela mãe e pelo marido, é, deve, ser, deve ser destroçante. Meu, uma pessoa que te pôs no mundo é a sua maior competidora. Esse cara pega esse homem e vai embora. Mas não faça isso com a sua filha. E ela uh, pega essa conversa de MSN. Ali, morre. Ela aparece, pelo que o delegado me explica, ela não conta para o, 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 o pai, para o irmão, nada. Se separa, fica aquela, aquela situação. A mãe, ela não quer mais perto da filha. Ela proíbe a mãe de ver a neta, óbvio. É, a próxima competidora vai ser com quem? Com a neta? Porque uma hora a filhinha pode não estar tá mais, a netinha vai crescer, vai ter uns namoradinhos, de repente eu vou pegar... Que é isso, né? Não vai perto da minha filha, eu não vou permitir que você haja com a minha filha como você age comigo. Ela não deixa mais ela voltar. Só que existe aquela coisa que se chama manipulação. E o Bruno consegue desenvolver na né? Jéssica... A história de que ele praticamente também era uma vítima, ele também era, ele não tinha culpa de nada, e que eles podiam voltar a viver, que ele já não tinha mais nada com a, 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 a Célia, que ele queria voltar com a filha, pela filha vamos fazer uma família, vamos ser nós, e ela topa esse desafio. Tudo acontece em Apucarana, só a morte dela. Só que ela tem mudanças de cidade, que agora eu não lembro quais são os nomes certinhos, na entrevista que eu fiz com esse delegado. Vocês vão ver, mas isso vai entrar mais pra frente. Resolvi fazer esse comentário antes. Ah, ah, ela vai, ela muda de cidade e ela vai morar com o Bruno e com a filha em outro lugar para ficar mais longe da mãe, inclusive. Ela vai mudar pra Pucarana, pra, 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 pra Pucarana. Ela muda pra Pucarana, que é onde ela morre, porque ela sai da cidade onde a mãe, inclusive, tinha um controle pelo imóvel onde ela morava e ela vai pra uma outra cidade mais próxima, que é a Pucarana, onde vai acontecer o crime. Nessa cidade que ela vai tentar reencontrar a sua vida junto do seu seio familiar, é onde começa a gestação, porque Bruno e Célia não terminaram seu amor. Célia e Bruno não tinham terminado, muito pelo contrário, eles estavam começando a se organizar de uma forma de viverem felizes para sempre. Segundo a Célia falou agora, depois do crime e tal, não sei o que lá, ela diz que ela foi manipulada pelo Bruno, que ele se utilizava da obsessão que a Jéssica tinha por ele, mas ela garante que ele tinha a mesma obsessão? Ué, só pra eu entender uma coisa: ah, ah, quando duas pessoas não querem, tanto é que fazer um estupro, né? Mas quando duas não querem, não haverá o beijo, não haverá o sexo. A Célia, inclusive, diz, em umas entrevistas que eu li, que ela nunca nem teve interesse pelo Bruno. Aconteceu? Ah, desculpa. Peraí. aí. É teu genro? Não é? Não é o cara que veio arrumar a lâmpada da tua casa e de repente ah tá vai não tô com não só tem tu vai tu mesmo não até teu genro. É é teve relação você teve conversas e conversas e conversas e ligações e ligações e ligações porque a senhora vai começar a querer tirar o corpo fora depois durante o crime querendo dizer tipo assim, não, mas a gente não tinha, praticamente não tinha nada com ele ele me obrigava, porque ele me manipulava, eu fui super manipulada ela diz isso, ela garante que ela foi manipulada e que ele dizia que a, pela, pela obsessão da Jéssica ele não podia largar ela por ela, praticamente assim, a Jéssica é uma chata que fica em cima de mim, eu, Bruno. Eu quero pegar você, Célia. Célia quer me pegar. Mas essa chata dessa Jéssica não me deixa. Então, por uma sua filha, pra você não ficar chateada como mãe, mesmo você sendo uma mãe que me pega sendo marido dela, mas vamos aqui, né? Nós temos amor de mãe. Então, por você, eu como mantenho com a Jéssica. Então, vamos manter todo mundo junto, que daí todo mundo fica feliz junto. Não. É, um, é, um, é uma justificativa muito estranha, porque você não pode. Justificar na vítima a morte dela, não se ela tivesse construído seu assassino, isso não significa também que não tem que pegar a cadeia. As pessoas não estão entendendo. Quando eu falo construir seu assassino, significa que quem matou não tem que ir preso. Tem. Mas o quanto que as pessoas constroem seu assassino, é isso que eu falo. Porque eu não quero construir o meu, você não quer construir o seu. Quer. Então, beleza. Então não vamos construir gente que queremos matar. É isso que eu digo. No caso dela, da, da, da Célia, ela tá. Ela, ela, nas entrevistas dela, ela se empodera do, da, da mãe. Mas, minha senhora, a senhora perdeu esse papel no momento que você beijou, no momento que você olhou, no momento que você desejou o seu genro. Você perdeu seu papel de mãe. Não existe essa possibilidade. Ela diz que está com o coração partido, que metade do coração dela morreu, que ela ama a filha. É muito difícil. Pode ser, pô, sei lá, está fazendo terapia, depende de do melhorou. Mas, assim, é, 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 é complicado a gente ouvir uma coisa dessas, principalmente de uma moça que vai morrer porque você vai ver a morte brutal que essa garota teve. Então, naquele momento que. A, a Jéssica muda de cidade para Pucarana. A Célia, inclusive, volta com o pai da Jéssica, volta o casamento. Tá? Ele volta o casamento. Ela consegue voltar a ficar casada com o pai da Jéssica. A Cela ficava ainda querendo ver a neta, a Jéssica não queria. Isso é um ponto muito importante, porque isso vai me mostrar uma coisa lá na frente. que eu, não, que eu pergunto para o delegado e ele não tem, ele não, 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 não soube me explicar tudo, porque, afinal de contas, são, são, são dia a dia de uma família que não crime você não precisa olhar. Mas é o seguinte. Se ela não queria mais a mãe perto da filha dela, como que no dia que ela morre a filha dela está com a mãe? Entendeu? Então, assim, é, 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 era habitual, parece que depois de algum tempo, ela descobre que a mãe traía ela com o marido dela. Nove meses depois, a Jéssica morre. Quanto tempo aqui nesses nove meses, sei lá, seis meses depois, a Jéssica é, permitiu que a, a avó visse a neta, em função inclusive do avô ver a neta? Eu não sei quanto tempo demorou isso, mas de fato, no dia ali, no dia 9 de maio, inclusive, a neta estava com a mãe. Os dois começam a se encontrar. Célia e, e, e Bruno perderam o prazer de deitar na cama da Jéssica, né? Perderam. Perderam o prazer de, de repente, se encontrarem no meio de um Natal festivo de família, aquela coisa rapidinha, fugaz dentro de um banheiro, será que vão. Aquele perigo, mim, aquele perigo gostoso, sabe? Que tem pessoas com esse tipo de, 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 de personalidade que gosta. E perdeu, perdeu, porque não vai meter Natal, não tem ano novo, não tem aniversário, não tem nada. Com é, Comemorações com familiares não existem mais. E com certeza, se a Jéssica tinha aqui na casa do pai para dar um beijo no pai dela, o Bruno não ia, né? Porque é, meu, meu, meu senhor, vamos ter um pouco de decência. Todo mundo nessa, nessa coisa. Vamos respeitar um pouco as outras pessoas? Só um pouquinho, né? E a Célia e o Bruno continuam se encontrando, só que agora em motéis. Uh, perguntei para a polícia se eles levantaram os motéis onde eles foram, se tinha registro. Parece que pega muito pelo, pelos, pelos, pelos pelas conversas de MSN de eles combinando: ah, então vamos para o motel tal, motel tal, motel tal. E a Célia fala, inclusive, que ela não tinha contatos, ela não queria o Bruno, é que ele insistia, é lógico, ela toda poderosa, todo mundo me quer. Então é uma coisa assim: Ela ele insistia ela acabava cedendo. E isso é desmontado pela polícia, inclusive, porque você tem uma, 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 uma correlação muito forte através, inclusive provado, dessas conversas no MSC, ninguém fica conversando com uma pessoa durante 27 horas se você não estiver agradável, e conversas telefônicas por horas. Claro que você não tem o teor da conversa, mas você tem a minutagem de tempo que eles ficaram batendo papo gostoso ali pelo telefone. Então, essa junção, essa relação entre eles é estabelecida em função do que eles deixaram de vestígios e de rastros inclusive MSN o tipo de conversa que se tinha, né? Numa delas parece que tem é dessa história de que você seria uma mãe melhor para minha filha que a Jéssica. Meu senhor. Bom, a ah, nesse nesse intervalo de nove meses entre descobrir a relação da mãe e do Bruno e cortar pelo menos essa coisa de todo dia e facilitar, eles não tinham mais facilidade de se ver. E a morte da Jéssica, existiu aqui essa gestação de nove meses de como vamos eliminar aquele empiastro que é essa tal de Jéssica. Durante esse período, então, nesses motés que eles se encontravam, vem a brilhante ideia. É, segundo o Ministério Público, a Célia seria a mentora de tudo. Quem foi mentora nessa hora também? Para mim, tanto faz. O problema é você dizer amém para uma ideia tão imbecil. Alguém teria dito: ah, seria tão bom se ficássemos só nós dois, se a Jéssica morresse? Teria sido a Célia que teria falado isso. Seria tão bom se a Jéssica morresse, porque daí a gente poderia ficar só nós dois, e o Bruno teria respondido, segundo o delegado me conta na entrevista, o Bruno teria respondido. Ah, mas isso vai demorar muito tempo. Eu só queria entender uma coisa. Ela tinha 22, o Bruno tinha 26, e a, e a, e a mulher lá tinha 46. Na ordem da vida, vão os dois primeiro, né? Ele falar que ela vai demorar muito é terrível. Primeiro que homem morre, casais, quem morre primeiro é o marido, né? Tem muito mais viúva que viúvo. Então, assim, é, é, é contar muito com o com, com seu. É um ego muito bom, né? Porque você tem certeza, inclusive, que você vai enterrar todo mundo. Então, é só esperar ela morrer, mas isso vai demorar muito tempo. Pera um pouco, você vai antes, cara. E a mãe dela vai muito antes. Pela, deveria, porque a lei da vida deveria ser essa. Não foi porque eles inverteram tudo. E que aí teriam se construído a brilhante ideia de se, de se fazer um latrocínio. Ai, eu adoro esses escritores, porque são bons, porque eles são tão ruins que eles são pegos. Então continuem sendo ruins, tá? Não vou te ensinar a escrever roteiro bom, não. Mas no caso dele, ele cria uma seguinte história: Jéssica e eu vamos para o Paraguai tal dia. Já estava combinado que eles iam para o Paraguai tal dia. Até por isso, inclusive, eu acho que a filha dela fica na casa dos avós. Se cria essa ambientação de vamos para o Paraguai, então ela tem que ficar com alguém. Ao invés de ficar com os pais do Bruno, que eu se fosse a... Bom, se fosse a Jéssica, eu não teria nem ficado nem com ele, nem com ela. Eu teria caído fora e mandado... Olha, eu, dava, dava, eu metia pro, uma medida protetiva para nenhum deles chegarem perto da minha filha, de mim, de mais ninguém. Vamos ser felizes, vamos embora, vamos ver esse amor. É doente, mas longe de todo mundo. Mas no caso, não, ela, ela não fica com os pais do Bruno. Eu não sei nem se a Jéssica sabia onde a filha estava. Por quê? Como ela não queria a mãe perto da filha? Será que? Aqui é uma ilucubração minha. A Jéssica sabia onde a filha estava. Ela conversou com o pai. Ela falou como está a bebê. Como está minha filha? Ela ligou, ela levou até a casa, porque, pelo que se tem a informação, é de que, inclusive, a mãe da... A, a Célia, a mãe da Jéssica, teria passado naquele dia na escola da, da, da neta, pegado a neta... É, pegou, pegado, tá? Mas eu gosto de falar pegado. Teria pegado a neta e levado para a casa dela. Será que a Jéssica, de repente, tinha informação de que ela estava na casa dos pais do Bruno? Eu não sei se a Jéssica tinha é, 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 é conhecimento real de que ela teria estado no, no na porque a, a filha estava com a mãe com a avó né no caso não sei fica a dúvida fica levantado porque eu acho que eles podem ter enganado a Jéssica mais uma vez enganar eles enganaram o tempo inteiro gente estavam tá, lá eles assumem uma relação de quatro anos mas de novo a relação não começou naquele primeiro beijo a relação começou antes entendeu e você saca quando alguém tem, tem tesão em você. E você saca quando o outro tá, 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 tá te dando é, é aberturinha. E você saca em você quando você tá correspondendo a aberturinha, né? Paquera é gostoso, tá tudo certo. Agora, mãe pegar, marido e filha, não é moralismo da minha parte. Gente, é que não consigo ver. O amor da mãe, amor de mãe, é amor de mãe. Tô falando em amor de pai, tá? Tô falando amor de mãe. Claro, pai também, pai. É que as pessoas têm um problema. eu eu tenho eu amo meu pai. Não tive problema com meu pai. Então, mas eu entendo as pessoas que tiveram problema com os pais. Mas mãe é mãe, mãe, mãe todo mundo tem. Mãe é uma coisa de você olhar e falar, todo mundo tem mãe, eu sei, perdão pela frase. Mãe é aquela coisa, mas quem tem, mãe, sabe que é o um amor de mãe, ele é ele, ele é intocar, é assim. Gente, quem visita a filha na cadeia é mãe. Pai não vai. Quem pega um filho que está sendo bandido que eu já vi, eu já gravei, já não estava em loco, mas eu estava editando, eu vi essa cena. Mãe chegando com o filho pela mão para a polícia, falando assim: ele está roubando, prende. Quero que ele aprenda. A mãe, pai faz de tudo para o filho sair da cadeia, né? É só você pegar uns bandidões famosos. Se você olhar quem aparece defendendo o bandidão famoso como se fosse inocente, é sempre o pai. A mãe nunca aparece, porque mãe que é mãe quer que o filho seja decente. E nesse caso a gente não está tendo essa relação, né? É, então não dá para defender como é Bom, mas a, a Jéssica, então, vai para casa porque eles iriam para o Paraguai pegar. Então, com isso, eles teriam que ter o quê? Dinheiro para fazer compras. Olha, tá vendo? Eu sempre vou, eu tenho dinheiro, tem alguém de olho em mim? Existem mesmo pessoas que fazem essa, esse, esse, esse trajeto Paraguai que tem mesmo, tem aqueles ônibus que são parados e roubados e blá blá blá. Então, no caso dele, ele poderia se utilizar de uma boa argumentação. Sabem que eu vou para o Paraguai. Sabem a data que eu vou, sabem que eu tenho dinheiro. Ele, o, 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 o Bruno, ele conhece um outro Bruno e um outro homem, acho que é Gelson, Gelson é o nome dele. Ele conhece essas duas pessoas, segundo o delegado, nessas viagens para o Paraguai, ele conhece, porque eu sempre pergunto, como que você consegue pessoas para matar, para ocultar, eu não sei, porque ele filme alguém pega o telefone e liga e fala, estou com problema, vai lá um cleaner qualquer, mas geralmente é máfia, é gente com muito dinheiro. Eu se eu quiser matar, eu não sei, eu vou para a rua e pergunto para uma pessoa, você quer me ajudar a matar, te dou, no caso, 500 reais. É uma coisa muito doida, mas ele conhece esse Bruno, o, o marido da Jéssica, Bruno, conhece esse outro Bruno, e esse Gelson nessas viagens para o Paraguai. E ele fala para esses dois que a mulher dele está traindo ele, que ele é uma péssima mãe, que ela maltrata a criança, ele cria para essas duas pessoas uma personagem da Jéssica que merecia a morte. Tá, mesmo que fosse tudo verdade, não justifica o que eles fazem. Não justifica eles entrarem nessa história. Eles que falam, então, vá para a polícia, abre um boletim de ocorrência e tira o pato do poder de sua mulher. Consiga aguarda guarda para você. Né? Não. Mas segundo, eles foram convencidos a salvar uma criancinha. Tá, tá bom. Agora. Mas ganhou dinheiro. A partir do momento de você ter uma troca financeira, você foi pela grana. Você não foi pelo, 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 pelo vai você no é um super-herói. Não, você foi pela grana e uma grana baixa. Segundo o delegado, esse tinham é um meio combinado 5 é, mil reais. Que poderia ser um dinheiro vindo, inclusive, da Cela, não se tem esse follow the money aí, mas que eles receberam mesmo 500. É aquela coisa, parcela, morte pode ser parcelada, eu não sabia disso. É, é, eles tinham dado uma entrada de 500 reais, e aí ele ia pagar em presta prestações de mil reais, até que tá tudo depois né, do serviço pronto. Antes do serviço pronto, não. Aquela coisa, né? A gente faz, primeiro a gente dá uma, uma, uma entrada, depois você paga no final. Não sabia que morte também se tratava como se fosse mandar fazer a sua cadeira, né? Mas ok, é o universo que, graças a Deus, do qual a gente não faz parte. A gente fala sobre ele, comenta sobre ele, mas a gente não convive com ele. Né? Graças a Deus. Espero que você também não. O Bruno, então, consegue esses dois capangas para fazerem um serviço de latrocínio. Qual que era a ideia? Eles entrariam na casa da Jéssica e do Bruno, é, é, como se fosse um assalto. Vão amarrar o Bruno num quarto e vão matar a Jéssica no outro quarto. Para fazer de conta que ela entrou em luta corporal, que aquilo seria um latrocínio. Eles então levariam embora o carro do Bruno, junto com o dinheiro que ali estava para a compra, e ele sairia de, de Socorro, Salve Minha Mulher. Claro que a maldade interna no Bruno não permitiria que outra pessoa fizesse o melhor dos serviços para ele, que era matar Jéssica. É a fome do, da morte, é a fome do mal. É, se a gente pelo bem, a gente já faz besteira e antecipa tempos, quando você quer ser genuinamente cruel, deve ser um frenesi, que eu nunca vou sentir, óbvio, mas que deve ser um frenesi, é, é, deve ser uma droga, deve ser um entorpecente. Como o, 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 os dois capangas não chegavam, o Bruno foi tomado por aquela sensação de, ai gente, vamos resolver logo isso, e também pelo prazer de matar, eu acho que é mais pelo prazer de matar, tá? E aí, meu, minha, minha visão, eu acho que assim, a pessoa que mata, ela tem prazer, tá? Seja porque está em legítima defesa, na hora você tem o prazer, inclusive, de estar vivo e matar o outro que tá, queria te matar, de matar uma pessoa que estava tá fazendo mal para alguém que você... Existe um prazer, aí ele é até legítimo, é, é assim, nesta vida vai ficar quem merece, se for o legítima defesa. Nesses outros casos, existe o prazer pela maldade, pelo cruel, para ver a vida se esvaindo do outro lado. Ele, então, Bruno... Vai, segundo o delegado, eu li que ela teria morrido no banheiro é, de dia, mas pelo que o delegado me explica, ela estava dormindo na cama, porque não tem sinais de luta, segundo o delegado me falou. Vocês vão ver a entrevista dele, é que eu tinha vocês comentado antes. Ah, é, não tinha sinais de defesa, não tinha sinais de luta, não tinha. Ela, ela foi pega desprevenida, né? Ele pega uma faca de cozinha e ele é, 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 pega essa faca, inclusive ele depois, aquele, sempre que eu perguntar, ah, escorregou tal, ele tenta. Ele, ele tem, porque o que acontece? Ele teve que forjar tudo, mas só que depois. né? Quando ele as, os dois capangas não chegam, ele pega essa faca, pega uma faca e vai e dá 20. Eu li 25 e li 28. Dá entre 25 e 28 facadas. Na Jéssica. É querer destruir uma pessoa. E eu falo e eu repito, você vai fazer comigo. Faz 28 vezes assim: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Dez. É muito, é muito movimento. E eu tô fazendo assim. Quando você tem uma faca que está entrando, você tem, que, você tem a força de enfiar e de tirar, de enfiar e de tirar, de enfiar e de tirar. Isso é a força do mal que te dá. Você é, é, é deixar uma pessoa uma peneira. 28 facadas. Ah, mas é mais superficial. Não interessa. Só não foi mais profunda que você não teve força. Só não foi mais profunda, porque o corpo não permitiu, só não foi mais profunda, porque você é um tonto que não sabe como enfiar uma faca. Mas você quis fazer 28 profundas facadas. E as profundas também existiram, tanto que ela morreu. É, e morreu sem nem entender o que estava acontecendo. Né? Eu tenho certeza. Que sem nem saber onde a filha estava. Achando que a filha estava em outro lugar. Tem, eu duvido que essa mulher soubesse onde a filha estava. Ela, ele pega então e dá 28 facadas. E nessas, óbvio, aquilo que a gente já aprendeu com o doutor Rosângela Monteiro: o sangue é muito viscoso. Se não for punhal, por isso que o punhal tem aquela empunhadura. Por isso que em presídio o povo faz empunhadura com aquelas coisas. Porque você escorrega, o sangue é viscoso e vai fazendo isso, vai subindo. E vai, ainda mais que o coração ainda está batendo, está espirrando um pouco mais. Depois o coração para. Vai menos, mas mesmo assim tem o sangue entrando e saindo. E aquela viscosidade faz com que a faca escorregue. E deu uma cortada nele. Os capangas chegam. Ele fala: ai gente, não aguentei. Ai, não aguentei. Ele tira as roupas todas, o Bruno, o marido da Jéssica. Entrega. Fica, entra só o, o, dos dois capangas. Um Parece que só entra um na casa e o outro estava lá, não sabia que ia ter morte. Ele achava que era só para seguir com o carro. Tanto que ele, a condenação desse segundo capanga é bem baixa. Esse Bruno, esse Bruno Capanga, quando chega lá, o Bruno Marido fala. É... o roteiro mal escrito, né? Porque por dois personagens com o mesmo nome confunde a gente. Mas é o Bruno Marido e o Bruno Capanga. Vamos chamar assim. O Bruno Marido fala pro Bruno Capanga: Ó, oh, dá, e não aguentei, gente, matei. E aí, o que a gente faz? E eles pegam então, pegam toda a roupa do Bruno. Pegam um o dinheiro, pegam um o carro do Bruno e só já dando latrocínio. Só que antes eles deixam o Bruno amarrado com um lacre. Eu quero saber como é que ele desamarrou com esse lacre. Só que ele lembra que ele cortou, que eles e Aí ele pega e tira o lacre, dizendo que aquele corte, inclusive, era do lacre quando ele soltou o lacre. Só que uma coisa, meu querido, é uma faca, outra coisa é um lacre. Segundo me, me explicar. Esse Bruno, então, sai, vai, acho que até a casa dos pais dele, ai, mataram, mataram Jéssica, mataram Jéssica, ligam para a polícia. Quando a polícia chega, inclusive vem o corte, fala, que corte é esse? Ah, é do LAC, fala, hum, tá esquisito essa história. E avisam as pessoas que a Jéssica morreu. A mãe da Jéssica está, a Célia, está ali, eu acho que esperando o telefonema, com a neta. Eu pergunto, ela dormiu bem aquele dia? Não sei. Ela disse que ela não sabia de nada. Porque a versão da Célia é que tudo foi organizado, orquestrado, desejado e realizado pelo Bruno. E que ele está botando a culpa nela, ela não sabia de nada. Ela só era amante dele. Mas ela não sabia que ele ia matar a filha dela. Segundo ela, essa é a versão que ela sempre fala ela sempre repete. Se a versão é ou não é, é cabe a Jéssica um dia contar pra gente se ela um dia encontrar com a gente. Mas... Talvez ela também nem saiba, né, porque ela morreu sem nem saber que estava morrendo. Mas o fato é que as conversas de MSN e o tempo de ligações mostram que eles estavam profundamente interligados. Não vinha esse papinho não de que eles, ah, eu ia só porque ele exigia, né, não, menos. Não, não, não. A família da Jéssica é avisada, inclusive. Quando o Bruno, a polícia chega no Bruno, tem um investigador que o que esse delegado aponta, que é um excelente investigador, que ele saca rápido que o Bruno está mentindo. Ele já começa a fazer. Então me explica melhor. Ele começa a, a querer saber como como eles entraram, mas não teve arrombamento, porque não abriu a porta, né? Não teve arrombamento, não teve nada, tal, não sei o na casa. E isso mostrava que a pessoa que entrou, ela foi convidada a entrar, ou ela tinha a chave de casa. O Bruno, então, acaba entregando, mas foi muito rápido. Tanto que ele mesmo, o Bruno, nem vai no enterro, não faz nada, ele já vai preso. O Bruno é preso em flagrante, inclusive. Só que o Bruno demora um pouco para entregar a Célia. O que, que vai acontecer? A Jéssica vai ser é, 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 enterrada. E segundo consta em muitos lugares, inclusive que o delegado fala, durante o enterro, durante o velório, a Célia ficava passando a mão no rosto da Jéssica, da filha, mas sem olhar para os outros. Sem encarar ninguém. O que chama a atenção de muitas pessoas. Até porque eu vou contar uma coisa para vocês. Se você tem um amante, todo mundo sabe. Talvez quem deveria quem saber não sabe, mas todo mundo sabe. Quem tem amante entrega. É uma coisa impressionante. Todo mundo sabe. Porque é, é muito divertido quem tem amante se preocupa com coisas idiotas do tipo, ah, a gente não pode chegar no mesmo elevador. Porque a vida às vezes você chega e tá no mesmo elevador, qual o problema? É que você está querendo esconder o óbvio, mas o, o não óbvio, que é o que mais se entrega e se, e, se, e se declara, todo mundo vê. Então acho que já sabiam muitas coisas, inclusive porque ligam para. O, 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 a polícia e falam que o Bruno e a Célia tinham um caso. Até porque, lembra que ela se separou? A Jéssica lá atrás? Parece que o pai da Jéssica ficou sabendo depois que a mãe da Jéssica, a esposa dele, tinha um caso com o genro dele. Mas mesmo assim o homem aceitou ela de volta. Né? Inclusive esse senhor e o, e o, o irmão da Jéssica e o pai da Jéssica, eles, eles reataram, eles nunca, eles nunca romperam com a Célia. Eles dizem que eles acreditam que ela era manipulada pelo Bruno, que ele, que na verdade a cabeça é doente da história, que ele que é o do mal e que ela não fez nada. É a crença deles. Eu acho que deve ser muito difícil para um pai enterrar uma filha e de repente ver toda a sua família é, ser destruída. E às vezes a gente se agarra a, a uma história até mesmo para a gente se sentir um pouco mais acolhido. É uma possibilidade? acho que é só um terapeuta para responder. Mas o fato é que o pai e o irmão da Jéssica estão do lado da mãe, que a gente vai ver daqui a pouco o que acontece. Quando essa, essa ligação cai, o Bruno entrega e fala que realmente ele tinha um caso com a Célia, que ele que matou e que foi a Célia que orquestrou, a Célia que deu ideia, a Célia que foi a organizadora da história, que ele foi... Ela foi o Charles Manson, ele foi o, o, a, a mão que isso esfaqueou. E ali a, a banda cai inteira de tudo, porque é, é uma, é uma, é, esfacelou-se qualquer possibilidade de, de, de cola familiar. Quando se vem à tona, se cria uma. uma, uma ali na sociedade local, com certeza, muitas das das. das é, muita coisa deve ter acontecido ali na cidade e tal. O, o julgamento eles foram presos. O julgamento foi feito só em 2017, quatro anos depois. Nesse julgamento, a mãe tomou lá mais de 20 anos de cadeia e ele também. Os dois, o outro Bruno Capanga, tomou 10 anos, mas a mãe e o, e o marido tomaram mais de 20 anos. Ah, inclusive, é, a menina, filha da Jéssica, foi morar com os avós paternos. Uh, que visitam e visitavam, porque o Bruno já saiu da cadeia, levava inclusive a filha para ver o pai na cadeia. Ou seja, a, a, a Jéssica morre pelas mãos do Bruno, a, a, com o desejo do Bruno e da, do marido e da mãe. A filha dela vai morar com os avós paternos, com os pais do homem que matou ela. Esses pais levam a filha dela para visitar o pai, o marido dela, o marido da Jéssica, que é o homem que a matou para ver o pai. Só que ela é filha... Ou seja, eles levam a menina para ver o homem que matou a mãe dela e ter uma relação. Eles têm... Eles vivem juntos, eles convivem juntos. A família da Jéssica, a Célia, é, é, porque é o seguinte, gente, a Célia já saiu da cadeia? Isso foi em 2003, já foi? Ela saiu em 2020, da cadeia. Ele eu acho que um pouco depois, um pouco antes, mas ninguém matar tá na cadeia, porque no Brasil é assim. Você mata, você ganha 20 anos de cadeia, mas você sai com 8, com 3, com 4, 5, 6, tem bom comportamento. O Bruno na penitenciária, ele era, ele cuidava da biblioteca. Ó. Ah, afinal de contas ele era um estudante de direito. É uma coisa assim, é uma coisa. É, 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 deve ter lido e deve ter tido menos dias, né? É gostoso, a pessoa vai para cadeia, lê e ganha menos dias. Filhos, vai para cadeia, você tem que ler, você tem que trabalhar, você tem que estudar, você tem que, se, você tem que se tornar um ser humano melhor. E pagar a conta. E pagar a conta até o final. Eu estava conversando com a doutora Solange Bereta, inclusive, ela me contou um caso, um caso específico, de um rapaz que matou a esposa. Por nenhum motivos, ele teria até quase falado. Tinha motivos até bem possíveis de de ele ser inocentado, mas ele não quis ser inocentado. Ele pegou, sei lá, 30 anos de cadeia, ele ficou 30 anos... Ele não aceitava saidinha, não aceitava aberto. Ele falou, eu tenho que pagar. Essa falta, inclusive, que me incomoda profundamente das pessoas que fazem o crime, é de não arcar com as consequências daquilo que fez. Porque a pessoa, ah, não, mas tá na lei. É a lei, é a lei, é a lei, você... Tu... beleza. Então, beleza, então, é a lei. É uma coisa, é o escárnio do escárnio do escárnio, porque, inclusive, o autor da morte, ele se utiliza daquela lei para dizer que aquele está com a conta paga. Não, você não está com a conta paga. E, nesse caso, é, é, muito, é muito revoltante você saber que a, a, a mãe, o marido, as pessoas que deveriam... É, é, porque não foi um ladrão só que entrou, não foi uma briga de vizinho, não foi um, um ódio, foi a mãe. A mãe. O marido, pai da filha que orquestrar a morte dessa garota de uma maneira tão doída além de tudo, e já estão soltos. Pega então dá pena de 100 anos. Sabe o que eu acho? Uma boa nessa, nessa coisa, eu vou eu, assim, olha, a gente começa a ter é penas, é, porque é, começa a ficar ridículo. Começa a ficar ridículo para todo mundo. Ah, ele foi condenado a 80 anos, mas fica 10. Ah, ele foi condenado a 214, mas fica a 1. Ah, mas se você tem a, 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 a habeas corpus para isso, habeas corpus para aquilo, habeas corpus, habeas corpus. Agora morto não tem habeas corpus. Não vai ter a habeas corpus para ele, porque o corpus dele já tá morto, então não tem como. Então vamos fazer assim, não dá pena real? Então assim, ó, você vai pegar 10 anos e vai ficar 10 anos na cadeia. Por quê? A, a gente pode ficar é, é, horrorizado pela pena, mas não frustrado pela, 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 pela não, não, pelo não cumprimento. Eu sou sim a favor. Se você pegou 40 anos de cadeia, você vai ficar 40 anos na cadeia. Não importa. Ah, mas o sistema Sabe o que é, Beto? A pessoa, ela precisa... Não quero saber de ressocialização. Não dá. Não, não vai rolar. Eu fico nervoso com essas coisas, vocês sabem. Então vou até parar. No caso, a Célia está solta com o marido com o filho. O Bruno está solto. Pelo menos me falaram que está solto. Se não está, está para sair. Mas também continua. Está solto vivendo com a mãe, com o pai e com a filha. Ou seja, a Jéssica... Não tem ninguém chorando por ela. Ninguém chora pela Jéssica, porque vamos combinar, Para um lado do Bruno, está tudo certo, e ele ainda tem a filha. Com um detalhe interessante, a filha dele é herdeira da mãe, que um dia será herdeira dos bens da Célia e do, e do marido dela. Então, o Bruno está com a vida financeira, inclusive, ok, porque eles conseguiram, inclusive, congelar 500 mil reais de bens da Célia para a neta, para os custeios da neta. Então, você tem ali também uma coisa até muito perversa, porque você tem a garantia financeira do Bruno através da filha, da Jéssica. E a Jéssica? Quem está chorando por ela? Porque a família dela garante que a mãe foi, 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 foi manipulada pelo, pelo Bruno, a culpa é do Bruno. A mãe não tem nada a ver com isso. A mãe só, a mãe só foi amante do marido da filha, mas ela não matou. Então, para a família da Jéssica, eles choram pela morte da Jéssica, mas eles convivem com aquela que foi apontada pela justiça como autora de tudo, da morte da filha. Então, é aquela coisa, entre a filha e a mulher ficou a filha, entre a irmã e a mãe ficou a mãe, e assim a Jéssica ninguém chora. E do lado do Bruno, está lá ele morando com o pai, com a mãe com a filha. A filha do Bruno convive com o assassino da mãe. Com o amante. De, de, com o cara que fez da, so, da avó amante. E, cara, não adianta, essa menina tinha quatro anos lá em 2013, hoje, 10 anos, 11 anos depois, ela está com 15. Essa garota está se gugando em tudo, ela vai saber o que foi a família dela, não existe, não é só esse cara. Da... Não, eu, um monte de gente já falou. É uma questão assim: é o quanto essa menina deveria estar sendo vista pelo Estado? Aí é de uma maneira séria, de ela estar fazendo uma terapia, de ela, de repente, ter a oportunidade de, de ter uma outra família, outro nome, outro destino, que não é esse o dela, de conviver com o assassino da mãe, que, que tem o dinheiro da, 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 da avó, que é, é um dinheiro que ela vive porque a, a avó e o pai mataram a mãe. Essa menina... É a, é a maior vítima depois da Jéssica. Porque todos os outros não tem, né? Se, se, se o pai da Jéssica é, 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 é Don't Cry for Me, Jéssica, ele não, não, não tá, ninguém chora para ela. É, o também ninguém. Então, assim, a Jéssica e a filha são as duas grandes vítimas, só que a vítima viva hoje é essa menina. Eu fico pensando o quanto que. O quanto deve ser devastador, ou o quanto ela já foi organizada mentalmente do tipo, ai ah, não, essa Jéssica era mais chata, jamais era que morreu. Não sei. É uma coisa muito, muito, muito cruel. Porque se o, o Bruno se utilizou dessa argumentação para falar que a Jéssica era uma mulher ruim, para duas pessoas entrarem para matar ela, o que não pode estar sendo contado para essa menina sobre a mãe para destruir a biografia da, da Jéssica para que todo mundo nessa história saia do tipo: olha, vou te falar uma coisa uma boa, hein? Olha, aquela Jéssica, puta, puta, que mulher chata, viu? Ai, ainda bem que foi. Não sabemos, é uma coisa que vive ali. Trouxe esse caso comentado porque eu achei muito doido. Eu achei assim, nenhum roteirista de novela teria conseguido escrever porque não passaria nos crivos da coisa. Por isso que eu digo, a vida real, ela é muito mais doída e muito mais desconhecida. Não é? Então, fiquemos de olho. Se você curtiu, me conta aí se você gostou dessa história. E vamos deixar aqui um beijo para Jéssica, porque se ninguém chorou pela Jéssica, a gente aqui tem respeito por ela. Jéssica... É uma pena tudo o que aconteceu com você. Espero que vocês tenham curtido esse caso. Em breve também tem, se depende, de não sei quando você está vendo isso aqui, de repente já está a entrevista do delegado. Deve ter ficado aparecendo nos cards que tem e tem vai ter também a playlist desse caso. Aqui dá uma procurada. Se você está vendo agora, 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 já agora que entrou não tem ainda, mas vai entrar. Então espera porque ele vai ter ainda mais informações. Obrigado e até daqui a pouco. Vamos lá que começamos tudo, por favor, não seja... Ah, errei tudo. <laughs> Vamos de novo. Olá, sejamos muito bem-vindos. Por favor, não deixe de se inscrever, curtir, compartilhar. Sejamos muito... Não, tá tudo errando. Olá, sejamos muito bem-vindos. Por favor, não... oh, De novo. O, que é o negócio ali tá torto. Eu acho que tá torto esse negócio aqui, ó. Cadê? Acho que essa luminária aqui tá torta. No próximo eu vou lá. E vou arrumar ela. Agora vai ficar assim mesmo que eu não tô com... já, já tô todo paramentado. Falei que tava tortinho. Fui lá arrumar. dá para o microfone de volta. Isso aqui vai ter também. É parte dessa história, né? Ai, graças a Deus, minha mãe me ama. Eu minha mãe. Eu meu pai. Papai me ama. Papai me ama. Meu papai, tá tudo certo. Ai, gente, que horror. Imaginou você ter mãe como sua pior inimiga? Que horror. Bom, vamos continuar.